Agora é a retomada da economia. Por conta do feriado municipal ontem em São Cristóvão, que foi comemorado o feriado de São Pedro, a fase laranja de retomada só está começando a valer hoje. Jéssica Cruz está ao vivo lá na cidade e tem as informações. Então vamos para lá ao vivo com a Jéssica. Boa tarde, Jéssica. Onde é que você está exatamente aí na cidade? Como é que está a movimentação? E como é que está funcionando a fase laranja a partir de hoje? Mais uma vez, boa tarde, Tamires. Eu estou aqui no Conjunto Eduardo Gomes, em São Cristóvão, justamente para mostrar isso. Ontem, como eu falei, você falou também, foi feriado de São Pedro aqui. Algumas coisas funcionaram, mesmo assim, hoje é considerado o dia oficial aqui de reabertura de parte desse comércio. A movimentação, ela começa aos poucos, e é claro, como a gente sempre vem falando, e como é uma determinação também, para que tenha a prevenção, o distanciamento nesses estabelecimentos que podem funcionar e principalmente a utilização da máscara e o álcool e gel ou a 70%. Bom, o que pode funcionar? Não é muito diferente, tem algumas diferenças, mas não é muito diferente dos outros municípios sergipanos. Então, as clínicas podem funcionar, clínicas odontológicas, de nutricionistas já podem funcionar aqui. Nessa região onde estou, não tem muitas clínicas, é uma região mais comercial mesmo. Então, lojas de higiene, de beleza, podem funcionar mais com essa devida prevenção. O que é que não pode funcionar aqui? Os templos religiosos, que em outras cidades podem funcionar com 30% do público reduzido, salões de beleza ou barbearia. Esses setores ainda não podem funcionar aqui no município de São Cristóvão, porque faz parte da Grande Aracaju e essa é uma estratégia que foi adotada pelo governo do estado para que tenha um controle ainda nesta semana no número de casos de coronavírus. A expectativa aqui do pessoal é que esses setores da beleza, os templos religiosos, comecem a funcionar na semana que vem. Essa é a grande expectativa. Eu conversei com algumas pessoas que trabalham no setor de beleza e elas se mostraram um pouco decepcionadas, porque acharam realmente que nessa semana iam poder funcionar, mas isso não aconteceu. Por enquanto, eles estão assim, se preparando, né? Preparando o espaço para receber o público com a devida segurança. Outro detalhe que é muito comum aqui e que a gente vê em outros locais também são as filas. As filas, elas existem mesmo, filas com distanciamento, que é para ter o controle da quantidade de pessoas dentro dos estabelecimentos comerciais, Tamires. Muito obrigada, Jéssica Cruz. E quanto mais rápido a população contribuir e incorporar os novos hábitos, mais rápido, então, será esse plano de retomada aí na cidade de São Cristóvão. Olha ali as imagens, a maioria das pessoas utiliza máscara, mantém um certo distanciamento na fila. É importante reforçar que a distância mínima orientada pelo Ministério da Saúde é de 1,5 metro ou 2 metros. E quando a população previne, a gente consegue ter mais controle dos números das pessoas que têm essa pandemia. Muito obrigada, então, Jéssica Cruz.